gosto do lugar aqui, né? O clima é outro, né? Então por isso que eu gosto daqui. Aqui eu tenho mais saúde. Aqui é outros 500 para a gente viver aqui, eu acho que é, né? O Guartelá é um exemplo maravilhoso daquilo que a gente procura explicar para os alunos da gente em termos de quais são as forças que constroem o que a gente conhece de relevo, de distribuição de continentes, tudo isso, né? Eu vivia a vida muito quando eu era pequena, vivia a vida muito. Em um levantamento realizado, foram encontradas mais de 600 espécies. Então é uma área extremamente importante, então ela tem toda essa questão apelativa para a sua preservação. Então os guartelianos moravam aqui, né, viviam de maneira simples, modesta, alguns faziam roça na beira do rio Iapó. A gente sabe que viveram aqui os nossos antepassados há mais de 100 anos dessa forma e eles tinham a sapiência de usar a natureza, mas esperar que ela se regenerasse, né? Ser guarteliano, acho que eu tenho orgulho de ser guarteliano, né?